that little mouse, cause I'm an albatross. Sen de klas aprela dikte dimakten zolani turne ver agos masila verdi var. Gene sepa koma ver banalis. Tisi tuan. Tato oli mille tato. Tato usa. Oh, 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 oh. Wato, wato. O, mo sam pikama debe? No, o sam kaban. Oh, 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 mo sam debe? Aya tapa talo. Apana, papa mo kaban. Aya tapa talo. Papa nisa suruali ban. Ma debe za nini? Papa, papa mo kaban kini sena mkaba, papa. Pani isa kapitulo. Mir mira gene se pa com uma ferva na lista e sei tua. É com o na casa essa pão quanti, essa pão quanti juli, Sunday class para lá de ter e metemos lá no torneio ver a cof na sila. Mir mira gene se pa com uma ferva na lista e sei tua. Uma já não dá, tá bom. Uma já não dá, né? Ei, tá um brinde a mona. Ei. Papai, mamãe quando é o galho? A polícia que mais fala a polícia não é que o dinheiro é o galho nas que a subir mamãe com a polícia nem tem nem samba nem cuchuma samba o canto de dinheiro normal só a para com o galho nas que a polícia que quer o galho mamãe o galho Bugali! Bugali! Papa di sana mama di sana. Bugali! Bugali! Yani mtoto vyote vimezaliwa mibamba. Yani kutoka Marekani kazi utakupiga madevi. Majinga kabisa. Utaanza kusonga mwenyewe.